que eles estão nos assistindo no Facebook, no próprio celular, porque dá para me ouvir na gravação que o telespectador fez. Olha, se tem reconhecimento maior de audiência, eu não vi ainda. Obrigado, viu? Obrigado, Londrina. É isso aí. Daqui a pouco, nossa equipe ao vivo no local, Juninho Bacuri, trazendo mais informações. Continuando a nossa série de entrevistas com os secretários, o Silvano Brito fala hoje com o Elzo Carreri, que é o secretário de Trabalho e Emprego, que inclusive esse ano de 2021 vai ter um trabalhão danado para conseguir gerar mais empregos. Mas segura, antes de falar disso daí, nós vamos falar de uma outra coisa. Eu tenho uma novidade sensacional para te contar. Você já sabe que Londrina é realmente uma cidade maravilhosa, não é? Foi por isso que a Pacaembu, maior construtora de casas do Brasil, está chegando para realizar o seu sonho da casa própria aqui em Londrina. Em quase 30 anos, a Pacaembu já realizou mais de 60 mil sonhos da casa própria e está prestes a entregar ainda mais, tá? Está presente em mais de 40 cidades do estado de São Paulo e Goiás. Não começou ontem, não são aventureiros. Saiba mais sobre a Pacaembu no site ou telefone aqui, esse daqui que está na tela, telefone esse número que está aqui, que o pessoal vai te passar mais informações, porque Londrina agora vai ter um Pacaembu para chamar de seu. Gostei desse trocadilho. Vai ter um Pacaembu inteiro para chamar de seu. 3371-0384, fechou? Então vamos lá com o Silvano. Silvano, trabalho. Trabalho. A grande missão pós-pandemia. Só que não pode esperar acabar a pandemia. Tem que começar a articular já para ter trabalho amanhã, não é verdade, Silvano? Bom dia, meu querido. Bom dia, Diogo. É verdade. Olha, a Secretaria de Trabalho é um reflexo importante da economia do município, justamente porque se está gerando emprego, se há vagas de trabalho, significa que a economia está indo para frente. Se reduz o número de vagas, significa que há uma retração. Nós vamos conversar com o Elzo Carreri, que é o secretário do Trabalho, Emprego e Renda do município. Elzo, a gente teve aí esse ano de pandemia, um ano complicado. Como é que está a situação do emprego em Londrina? Olha, nós tivemos, bom dia Diogo, bom dia Brito, bom dia a todos. Nós tivemos 2019 o melhor dos últimos 5 anos. Tivemos, então, em 5 anos, saldo positivo. E começamos 2020, janeiro, fevereiro, com saldo positivo no Caged. Aí veio a pandemia, em março, isso deu, evidentemente, uma devassa no número de vagas em Londrina, como aconteceu no Paraná e no Brasil. Agora, a gente chega ao final do ano, época que o mercado volta a aquecer, as festas, e o pessoal acaba consumindo mais. Como é que está o número de vagas nesse momento em relação ao ano passado? Está equivalente? Olha, apesar da pandemia, a cidade é muito dinâmica, ela continua contratando, ela continua mesmo no pico da pandemia. Nos meses de abril, que teve um número muito alto de demissões, ainda assim Londrina estava contratando. Nós devemos chegar ao final do ano com um número mais ou menos equiparado ao número de vagas do ano passado. Além das vagas ofertadas pela Secretaria Municipal do Trabalho, Emprego e Renda, o que mais foi feito para aliviar a situação da economia no município nesse tempo de pandemia? Veja bem, Londrina, por orientação do prefeito Marcelo Brinacho, nós tivemos uma parceria muito exitosa com a Fomento Paraná. No momento em que o trabalhador, aquele que não tinha acesso ao seguro-desemprego, que não tinha o direito àquele abono emergencial, esse público estava desguarnecido, estava assim, sem renda. O prefeito determinou que nós fizéssemos então uma parceria com a Fomento Paraná e liberamos, nesse período, mais de 2 milhões de reais, nos meses de março a junho. Então isso, evidentemente, foi muito importante para esse público que não tinha acesso a nenhum tipo de crédito. Essa é uma linha de crédito para quem perdeu o emprego e queria fazer alguma coisa, um trabalho próprio, e aí essa renda acaba ajudando. Claro, ela foi para atender exatamente essa questão emergencial da pandemia, né? Existe agora disponível outras linhas de crédito com juros subsidiados, com carência para pagar. É só procurar a Secretaria do Trabalho. Hoje, quantas vagas tem no Cine? Hoje nós contamos, nesse momento, com 400 vagas abertas. E o atendimento é feito com agendamento, ou então pode acessar o trabalhador diretamente a vaga através da internet. Ele pode se candidatar, ele próprio marcar entrevista na empresa e fazer o seu atendimento na empresa, sua entrevista e a sua possível contratação. Lembrando, Fernando, que todos os serviços do Cine estão disponíveis na internet. A carteira de trabalho digital, o seguro-desemprego, o microcrédito, que é desse
e nós acabamos de falar, né? Cursos de qualificação profissional em EAD, temos lá um centro temos lá várias máquinas, vários estandes de computador para poder atender a população nesse momento. E todos os serviços devem ser, seguro-desemprego e vaga de trabalho deve ser agendado ou então informações pelo telefone das 8 às 14 horas, todos os dias da semana. Tá ok, muito obrigado, Elcio Carreri, que é o secretário de Trabalho. Lembrando que o Cine fica na Rua Pernambuco 162 ou pelo portal da Prefeitura, é só acessar o Cine e entrar lá e ver as informações. Diogo.